Eita menina! O drone vai falar que a Kiara é ignorada e o menino que está com ela é ignorante com o nosso Kingo. Eu não vou deixar ninguém humilhar o drone, não 16 um e 35, isso que eu mostro que eu sou. Eu sou o droner. Aqui eu saio, eu saio de quê? Kiara? Engraçado, né? O drone ficou falando que eu tô sofrendo por o meu ex, né? E muito que bem. Mano, ela, ela tá zoada, velho. Nossa, mas tá baixo, ó. Quem é aqui? Quem aqui? Quem, quem? Você mesmo. Isso sou eu, pô. Eu quem? Eu, eu, pô. Eu, e eu quem, caralho? Eu dom, mano. E você quem? Drone. Nossa Drone, tô... bora aumentar o som ah, do erro ali pra ele não nem pra né? gente. escutar gente Obrigado Black Eita, Cheese aí, melhor, melhor. Olha, meteu o pé bem O Drone é viciado em se humilhar, é... Acho que eu e o Drone temos uma coisa em comum, viu? <laughs> Mas eu me humilho pelo conteúdo, né? O então, drone. Tá. Olha como é que ele descobre as coisas. <laughs> Olha, ele ainda saiu todo de boa. Olha como a gente conhece as coisas. K, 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 k. Olha, ele ainda saiu hablando, ó. Então tá. Olha como é que ele descobre as coisas. <laughs> Olha, gente, o drone é igualzinho eu. <laughs> Folgado do caralho. Eita porra. Eita, menina. Olha, olha. Não, gente, olha como o drone é salgado. Fazendo caixinha sozinho. Por quanto tempo? Olha isso. Duas horas de live fazendo caixinha sozinho, gente. Podia estar tá me macendo. Que é essa menina aqui? Não, pera aí. Eu, eu ah, tá, é a barba, Eu já ia cancelar o drone. Já ia ser cancelado ao vivo. Eu tive que logar para ficar com ele. Pois é. Nem o drone para me convidar para fazer uma coisa, né?